A história que eu quero contar é que eu quero ser alguma coisa na vida. O que me faz acordar? A emoção. E aí, como é que é você subir no trapézio? Você vê o mundo de cabeça pra baixo. Eu escrevi um projeto que é de montar uma escola de circo. Ali o Júnior, cara, a gente tem que fazer isso daqui. Esse território é invisível. Parece que as pessoas não sabem que aqui existe uma comunidade, que aqui vive gente. Viver nas condições que eles vivem é viver a vida fazendo malabarismo o tempo inteiro. Na corda bamba. É acreditar mais no outro, é acreditar mais na segurança, acreditar, pô, principalmente em mim, assim. Olha o que tem na minha alma, olha o que tem dentro de mim. Estou deixando isso aberto para vocês verem e me conhecerem. O Pedro da Praça 11! No risco, no circo, no risco da vida, né?